aí, galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Galera, vou dar pra vocês hoje aqui uma dica bacana aí, um caso que aconteceu comigo, de repente vier acontecer com você, né? Você já vai estar sabendo o que fazer, levando em consideração que esse cara aqui, cara, Deus o livre, dê problema, mas quando isso aí dá problema, ele leva dinheiro nosso demais. Muito caro mexer no diferencial hoje, mas de repente, se acontecer com você o que aconteceu comigo, você não vai estar gastando dinheiro à toa, tá? Você vai estar arrumando o seu diferencial aí. De repente até você mesmo possa estar arrumando. E se você levar no mecânico, você vai gastar pouco. Então vamos lá. Rapaziada, se de repente seu diferencial estiver fazendo um barulho, levando em consideração que se seu diferencial for desse aqui, ó, o Roncoel, tá? Ele estiver fazendo um barulho de ferro com ferro, entendeu? Aquele barulho de ferro constante, né? Que foi o que aconteceu comigo em primeira marcha. Eu colocava a primeira marcha e ele fazia um barulho de ferro com ferro, entendeu? Porque geralmente, rapaziada, o diferencial ele faz barulho na quinta, tá? Quando você passa no paredão, ele faz barulho na quinta, quando ele tá com problema na caixa satélite, quando ele tá com problema quando é problema de coroa e pinhão, rolamento. Ele costuma fazer barulho na quinta. No meu caso, que aconteceu comigo, ele estava fazendo barulho na primeira. Quando eu colocava a primeira marcha, né, ele fazia um barulho que aparentava ser no câmbio, entendeu? Quem tem caminhão aí que é mais antigo aí sabe que a primeira, quando ela tá cantando, a gente costuma chamar a primeira tá cantando, ela faz um barulho, né? Continuamente, assim, de ferro com ferro, né? Tipo assim, ó. E isso aconteceu, galera, com esse diferencial aqui, ó, tá? Já faz muito tempo, deve fazer o que, uns 7, 8 anos que aconteceu isso aí. É o que aconteceu, rapaziada, o mecânico desmontou o câmbio inteiro, cara, não era o câmbio, não tinha nada lá, tá? Aí ele resolveu desmontar aqui, desmontou aqui inteiro, também não tinha nada pra fazer. Foi que aonde, na hora de montar, esse cara aqui, ó, tá? Esse parafuso aqui, que é um parafuso de encosto da coroa, ele tinha gastado o bronze que vai na cabeça dele ali, tá? Ele tinha gastado, e a coroa, quando você forçava ela, por isso que só fazia barulho em primeira. Quando você forçava ela, né? Quando você forçava, ela encostava no ferro, né? E fazia aquele barulho, entendeu? Então ele tem esse parafuso, ele é feito de dois materiais. A ponta é feito de um material já para esfregar na coroa, tá? Esse material gastou, devido ao tempo, né, de uso, ele gastou e a coroa pegava aqui e fazia esse barulho. Então o mecânico desmontou câmbio, tudo, desmontou o diferencial, tudo. E na verdade, se tivesse tido um diagnóstico antes, se eu tivesse essa informação que eu estou passando aqui hoje, se eu tivesse antes, era só ter tirado aqui o parafuso, né, e já tinha visto o problema, tá? Eu não tô dizendo, galera, que de repente o diferencial tá fazendo barulho, que seja isso aqui, tá? Eu tô te dando uma dica, no caso do meu, que só fazia barulho na primeira marcha. Enganou muito por causa disso aí, por isso que o mecânico já foi e desmontou o câmbio, né? Aí deu esse BO aí, tá? Desmontou o câmbio, desmontou o diferencial, gastei maior dinheiro com um monte de obra junta, óleo, tudo. E na verdade o problema era só esse parafuso aqui, entendeu, galera? Então de repente tá acontecendo com você, você conhece alguém aí, tá? Então aquele barulho é em primeira marcha, tá? Ele cantando. Lembrando sempre, galera, que esse barulho ele engana muito, tá? Há pouco tempo atrás eu tava com um colega aqui com 1620, que tem um diferencial desse aqui, tá? E eu tava escutando um barulho aqui, um barulho muito forte, e na verdade era o eixo piloto dele lá o eixo piloto não, era o entalhado do câmbio lá que tava fazendo barulho lá, segundo ele me falou depois que ele levou na oficina, tá? Mas só que quando aconteceu comigo, nesse diferencial, dava pra escutar muito alto mesmo, o barulho aqui, tá, galera? Então fica a dica aí, se de repente você tiver com esse tipo de problema, não custa nada tirar o parafuso aqui de encosto da coroa e pedir pro mecânico dar uma analisada, que isso aqui é baratinho, beleza, galera? Então, agora eu vou falar de outra situação. Tudo que eu tô falando aqui, galera, eu quero que vocês entendam que eu não sou mecânico, é caso que aconteceu comigo na prática, tá? A outra situação está relacionada a isso aqui, galera, tá? De repente você tá com o seu caminhão que quando você tira o pé, ele ronca, né? Ele só ronca quando você tira o pé, entendeu, galera? Pode ser que o problema esteja aqui, ó,
no alinhamento aqui, ó, do cardan, entendeu, galera? Porque se isso aqui estiver trabalhando muito para baixo, entendeu? Muito para cá, entendeu? Quando você carrega, o caminhão faz força, ele tende a levantar. Aí ele não faz barulho, mas só que vazio, ou então quando você tira o pé, né, ele tende a vir isso aqui para baixo e fazer aquela roncadeira toda, tá? O barulho que eu tô falando, galera, é aquele barulho quando você tira o pé, ele faz aquela roncadeira mesmo, entendeu? Tipo, acho que vocês estão me entendendo. Entendeu? Então assim, você deve estar pensando, Alexandre, e o que fazer num caso desse aqui? Galera, comigo, vou te falar o que aconteceu comigo. Eu tinha levado o caminhão no moleiro, tá? Para mexer nas molas. E ele tinha mexido nisso aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Se você prestar atenção aqui, galera, a primeira mola aqui em São Paulo, não sei que cidade você está assistindo isso aí. Aqui em São Paulo a gente chama ela de cunha. Ela tem um lado mais alto e o outro mais baixo, tá? Dos dois lados tem ela. Não sei se está dando para você ver aí, ó. Essa daqui é o lado mais alto, tá? E aqui, ó, ela é mais fina, tá vendo? Para que serve isso aqui, galera? Para quem não sabe, isso aqui serve, galera, justamente para alinhar isso aqui, ó. Entendeu? Para deixar isso aqui um pouco mais para cima, tá? Pouquinha coisa mais para cima. Se você deixar reto, né? Se você deixar reto, quando você carregar, ele vai inclinar mais um pouco. Mas o certo é você deixar ele já mais para cima, porque quando o caminhão tá vazio, ele tende a ficar retinho quando você carrega, né? O trabalho da cruzeta aqui ajuda ele a ficar mais para cima. Então, o que acontece? O que aconteceu comigo foi que o moleiro colocou essa cunha, galera, ao contrário. E tem casos também, tá? E tem casos também do cara não colocar isso aqui, entendeu? Do cara não colocar. Aí acontece o que? Quando você tá vazio, esse alinhamento aqui vem para baixo, né? E acontece toda essa roncadeira toda aí, tá? Aí de repente você leva no mecânico aí, tá? E já pede pro cara desmontar diferencial que tá roncando tudo. Você vai gastar aí só de óleo que vai aqui, cara, junta e mão de obra, entendeu? Já vai ser bastante dinheiro. Então de repente, galera, a dica aí fica, porque num caso desse aqui, tá? Se de repente tá acontecendo isso aí no seu caminhão, você leva no moleiro, o cara de repente pode virar aqui as cunhas, ou de repente pode até colocar, galera, uma cunha com a traseira mais alta, tá? Porque tem umas cunhas que é mais fina, tá? Aí o cara pode colocar uma mais alta e resolver o teu problema. Então é isso, galera. Diferencial, tá? O Roncoel, de repente pode ser aqui, que nem você viu, e pode ser, tá, o alinhamento na saída aqui do eixo piloto do diferencial pro cardan, que você pode estar resolvendo aí no moleiro, beleza? Então as duas dicas que eu dei, galera, foi casos que aconteceu comigo. Se de repente acontecer com você, você já sabe o que fazer, beleza, rapaziada? Obrigado por ter assistido aí, até o próximo vídeo.